against Heaton. Yes, Nicolas Pepe. Miguel que vai enfrentar o Pepe. Lá vem o Pepe. É rede. Já fez de falta. Vamos ver o Pepe. É no pé esquerdo. É rede. Recebe o Pepe. Tá cara a cara com o Mazuaku. O Pepe bateu. Bonito. No fundo do campo. Tá valendo. Colosinati no cruzamento. Deu sobra. Pepe. Play by the youngster. Square ball. Fired in. Goes for the far post. What a finish. Brilliant finish. Here's Pepe. That is absolute. Ali com ele. Bola passou pelo Nelson. Chegou no Pepe. Chuta. Dominou o camisa número 7. O cruzamento para trás. Para quem chegar. Gol. Para dentro da área. Sobrou. Pepe. O Pepe partiu. Bateu. Gol. Maybe a shooting opportunity. No, he's fed it through. Pepe. She just about does. Still on the ball. Pepe. And he finds. As far as Edegaard. He did a ball through. A defesa está aberta. Pepe conseguiu botar na frente, tocou na saída do goleiro. Puxou pé esquerdo. Pepe tem condição legal. Está frente a frente com o goleiro. Bateu, é gol. É autorizado. Vai o Pepe. Bateu de pé esquerdo. Gol. It's opening up for Pepe. What a goal. Calcanhar, linda jogada. Tierney para dentro da área. O toque. Tem mais. Tem Pepe. Invade a área. Faz o corte. Pepe, pé esquerdo. Six out Chambers. Early ball in. Pepe has scored. Pepe, he's got options square, goes himself, and finds the hat-trick, cavadinha do Aubameyang, sai o goleiro, Pepe do outro lado. Soares, devolve, Pepe dentro da área, ele bate com desvio. O toque para trás, Pepe, gira a chance.